agora, nós dois, Milton e Mauro, entendeu? Uma boa dupla para meter o pau no Flamengo. Tá bom? Aí não sei, aí depende. Quando necessário. Quando necessário, sim. Incondicionalmente, não. Você bate do Flamengo incondicionalmente. Aí a gente vai se desentender. Meu pai morreu em 1960, torcedor do Flamengo, lá de Ariado, Varginha e Buzambim. Fala aí, galera do canal Flamengo. E é assim que a gente começa o nosso vídeo de hoje, né? Com esse humor maravilhoso do Mauro César Pereira. Ele que saiu da ESPN, né, depois de 16 anos ali no canal, saiu para poder seguir o seu caminho e aí foi convidado pelo Milton Neves para poder participar desse programa, né, do Terceiro Tempo, ontem ele da Band, eu assisti ele na íntegra. E aí já logo de cara, né, o Milton Neves foi tirar uma ali com ele em relação ao Flamengo e ele já respondeu à altura, né. É isso, cara, a imprensa paulista é isso, ataca o Flamengo incondicionalmente, não importa o que o Flamengo faça, se é legal, se é ruim, a imprensa paulista vai atacar. E assim, alguns jornalistas são sérios e imparciais, e nesse bolo dos jornalistas sérios, que são pouquíssimos, a gente pode colocar o Mauro César, né, que a gente tá, acho que tá mais provado que ele sim é um cara jornalista, de verdade, sério, e não um fanfarrão como o Milton Neves, mas que ficou muito engraçada a cena, ficou, né, ali, ainda mais que o Flamengo foi o pivô da história, por isso que eu resolvi trazer aqui no canal, para todo mundo poder curtir. Então só isso já dá pra gente ganhar o seu like, e se você não for inscrito no canal também, a sua inscrição, e também, lógico, ative o sininho, porque nós estamos aqui todos os dias trazendo notícias e informações do Flamengo para você. E galera, seguindo aqui o noticiário do Flamengo, então, Rafinha e Miranda podem estar retornando pro futebol brasileiro. Que história é essa? Bom, uma entrevista que foi dada pelo presidente do clube, que é o Coritiba, Renato Folador, acho que é esse o nome do cara, Folador, sei lá. Ele declarou que quer trazer Rafinha e Miranda para o Coritiba, para que ambos possam encerrar suas carreiras e depois seguir ali com alguma função administrativa dentro do clube. Mas aí, galera, aí começa o negócio, né? Vamos lá, Miranda, ele tá encerrando o seu contrato, né? Termina o seu contrato no dia 27/7/2021, ou seja, ele já pode assinar um pré-contrato, né? Ele viria de graça para qualquer clube do Brasil, inclusive se o Flamengo quiser contratar um zagueiro experiente desse porte e tudo mais, o Flamengo traria o Miranda de graça, negociaria ali um salário e traria ele de graça. Não sei se é interesse do Flamengo fazer isso, mas poderia acontecer. Eu acho que o interesse do Flamengo nesse momento é trazer zagueiros mais jovens, né? Que possam ter aí um outro tipo de função dentro do elenco e não trazer um zagueiro assim que já esteja encerrando a carreira. Miranda é, lógico, um baita de um zagueiro, mas talvez não seja o tipo de zagueiro que o Flamengo precise, né? Ali no seu elenco. E o Rafinha, ele tá com a situação pouco mais complicada, porque o contrato do Rafinha vai aí até o dia 30/6/2022 ali no Olympiacos da Grécia, e o valor de mercado dele é de 1,5 milhão de euros, ou seja, se, vamos supor que o Coritiba realmente quer trazer, ou o Flamengo ou qualquer outro time quer trazer o... quem falou foi o presidente do Coritiba, falou que quer trazer, mas se quiser trazer o Rafinha, tem que pagar a multa de 1,5 milhão de euros, porque ele só vai poder assinar o pré-contrato no início do ano que vem. Ou seja, daqui um ano só que ele pode assinar o pré-contrato, né? O Miranda pode assinar agora, mas o Rafinha não pode. Ele precisa cumprir o contrato até a metade de 2022. E nós ainda estamos no começo de 2021, um ano maravilhoso que o Flamengo vai levantar muitas taças. Ou seja, essa negociação não é possível. Não é possível nem para o Coritiba, nem para o Flamengo, nem para ninguém, a não ser que se pague a multa do Rafinha, que, como eu disse, é de 1,5 milhões de euros. Então, ou seja, é muito mais fácil o Miranda voltar para o Brasil do que o Rafinha. Não, o Rafinha tem a multa dele lá e tal, tem contrato, então é muito mais difícil trazer o Rafinha para o Brasil. Mas e você, torcedor? Você acha que pelo menos o Miranda? Você acha que o Miranda encaixaria bem no elenco? Você acha que seria legal trazer o Miranda para jogar no Flamengo, ou é melhor deixar ele pro Coritiba mesmo, encerrar a carreira dele lá, ou quem sabe até aguardar mais um ano para poder trazer o Rafinha de volta de graça, sem custo, lembrando que o Flamengo está... Esse é o modelo de negociação que o Flamengo busca, contratar bons jogadores, né, jogadores que vinham para agregar,
Sem custo. Porque o Flamengo já tá, deu uma diminuída nos cofres aí com essa pandemia. Fez um alto investimento agora na contratação do Pedro e busca reforços, sim, para o elenco, porém reforços de custo baixo, ou o ideal é que venham de graça, né? Se o Flamengo puder trazer um grande jogador aí em fim de contrato, já assinar pré-contrato agora, seria ótimo. Nós já trouxemos aqui algumas opções, já falamos de várias negociações, na verdade, e vou deixar nos cards aqui em cima, caso você queira ver as possibilidades de negócio que o Flamengo pode fazer ainda esse mês, em janeiro de 2021, para poder trazer contratações aí para já a metade do ano para frente, né? Lembrando que a prioridade do Flamengo é a manutenção do elenco. Eu acho que isso daí é o principal. Porque manter Everton Ribeiro, manter Gerson, manter Bruno Henrique, manter Gabigol, não é barato. Manter Arrascaeta, né? Não é barato e não é fácil, né? Não é fácil, porque a gente fica sabendo de uma ou outra coisinha assim, mas com certeza esses jogadores são assediados, são sempre sondados, todo mundo quer saber quanto custa e tal, porque se tratam de excelentes jogadores decisivos e que, cara, precisam dar a volta por cima aí esse ano, né? Porque ano passado realmente foi muito ruim para o Flamengo e a gente espera que esse ano as coisas possam mudar de forma que o Flamengo possa realmente impor o seu futebol, que a gente sabe que esses jogadores têm. A gente sabe que esses jogadores têm futebol, a gente precisa disso. Galera, lembrando que a nossa live amanhã, 8 horas da noite, falando, resenhando sobre tudo e já projetando a próxima partida do Flamengo na quarta-feira contra o Fluminense. Então anota na sua agenda e não esquece, nessa terça-feira, 8 horas da noite, resenha aqui no canal, live, trocando ideia com os inscritos aí, trocando ideia também, vamos ver se a gente forma uma bancadinha maneira aí pra gente trocar ideia, conversar mesmo. As nossas lives vão ser sempre terças e quinta, 8 horas da noite. Toda terça e quinta, 8 horas da noite, anota aí na sua agenda para você não perder a nossa resenha. A resenha aqui no canal Flamengo, beleza, galera? Então é isso, ative o sininho aí para você não perder nada a respeito do Mengão. Deixa o like nesse vídeo também para poder ajudar aqui o nosso canal, porque a gente precisa muito da força de vocês, galera. É isso aí, muito obrigado e até a próxima.